Salve família! Estamos iniciando mais um episódio do quadro Reflexões Eterno Aprendiz, dia a dia com Spurgeon. Inscreva-se no canal para acompanhar todos os vídeos desta série e todos os outros conteúdos aqui no canal. Noite do dia 8 de outubro. Orando no Espírito Santo. Judas capítulo 1, versículo 20. Note a grandiosa característica da verdadeira oração. No Espírito Santo. A semente de devoção aceitável deve vir do depósito do céu. Apenas a oração que vem de Deus pode ir até Ele. Devemos atirar a flecha do Senhor de volta para Ele. Esse desejo que Ele grava em nosso coração moverá o seu coração e trará a bênção. Mas os desejos da carne não têm poder de ação sobre Ele. Orar no Espírito Santo é orar com fervor. Deus não ouve orações frias. Aqueles que não suplicam com fervor, não suplicam de forma alguma. Da mesma forma, falamos do fogo morno como de oração morna. É essencial que ela seja quente como brasa. Orar no Espírito Santo é orar com perseverança. O verdadeiro suplicante acumula energia enquanto age e se torna mais fervoroso quando Deus protela a resposta. Quanto mais tempo o portão permanece fechado, mais veementemente o suplicante bate. E quanto mais o anjo se demora, mais determinado o suplicante se torna em não deixar que o anjo se vá sem abençoá-lo. Bela é, aos olhos de Deus, a inconveniência chorosa, agonizante e invencível. Orar no Espírito Santo significa orar com humildade, pois o Espírito Santo nunca se infla de orgulho. Sua ocupação é convencer do pecado e logo nos curvar em contrição e quebrantamento de espírito. Nunca cantaremos glória nas alturas, a menos que oremos a Deus das profundezas. Precisamos clamar das profundezas, ou jamais contemplaremos a glória nas alturas. Orar no Espírito Santo é fazer uma oração amorosa. A oração deveria ser perfumada e saturada de amor. Por nossos santos irmãos e por Cristo. Além disso, deve ser uma oração repleta de fé. Um homem só prevalece se crer. O Espírito Santo é o autor da fé e a fortalece em nós para que oremos crendo na promessa de Deus. Oh, que esta bendita combinação de graças primorosas, inestimáveis e doces, como as especiarias do mercador, possa ser
fragrante dentro de nós, porque o Espírito Santo está em nosso coração. Abençoadíssimo Consolador, manifesta teu forte poder em nós, auxiliando-nos na fraqueza de nossa oração. E você, eterno aprendiz, o que tem achado dos novos vídeos aqui no canal? Gostou desse vídeo? Vai acompanhar o conteúdo? Se inscreve no canal, curte esse vídeo e compartilha. E não esquece de clicar no sininho para ser notificado todas as vezes que tivermos vídeos novos. Na descrição desse vídeo, você também vai encontrar esse e outros livros de Charles Randon Spurgeon, caso deseje adquiri-los. Até o próximo vídeo. Tamo junto, família!